Que saudade que eu tava de fazer live, chat. Bom dia, oi. Legião Stickman, oi. Darkzinho, olha o vento aí, cara. Vocês não sabem o quanto eu tava com saudade de fazer live, tá ligado? Nossa, quanto pepino que deu. Puta vida. Bom, agora que eu consegui ajeitar as coisas, ajeitar a casa, teremos uns joguinhos mais da hora daqui pra frente. Hoje, como eu não tinha tempo de aprontar nada, eu trouxe o Pokémon Unite. Porque, né, é o fácil. Mas daqui pra frente a gente vai ter uns jogos mais maneiros. Boa noite, Fábio. Bom. Vamos lá então, né, chat? Vamos começar aqui. Checando se a telinha do Monkey Po tá certa, tá ligado? Pra gente conseguir fazer tudo certo, tudo correto. Você tá bem? Eu sei o que aconteceu. Então, só tinha dado problema na placa de vídeo do PC novo. Aí a gente trocou. Acontece. Ok. Estamos na tela correta. Certo? Vamos lá. Pokémon do dia. Um Pheasant. O Pheasant sempre buga. Pra cima da quinta. Um Talonflame. Pra cima da sexta, Toucanon. Sétima geração. Algum palpite da sétima? Alguém. Mimikyu? Bom palpite, Darkzinho. Mimikyu é um bom palpite pra sétima geração. Mimikyu, só tem a forma sem disfarce. É do tipo fantasma. Boa, Darkzinho. Limitou. Temos Delmizer, Blacephalon, o Decidueye e o Oricori de tipo fantasma agora. Resumiu muito, tá ligado? Palossand também. Vamos de Palossand então. Cadê? Palossand. Obrigado, Leos. Gireta, que bom que tudo deu certo. Ainda bem que não foi nada de grave. Leos, vamos de direita. Ih, já começamos bem. É do tipo fantasma e terrestre, mas não é o Palossand. Provavelmente é a primeira forma. Oi, Max. Tá, cadê a direita? Que agora a direita aparece instantânea. Só deixa eu clicar aqui. Pá, direita instantânea é outro nível, tá ligado? Outro nível. Vamos ver o que cai na direita. Não excluindo um Shiny, tá bom. Roleta tripla. Tá bom. A roleta paga. Foi, agora vem três gratuitas. Primeira. Made. Ok. Segunda. Ventos de praia, seguido da Made. Última. Vento de Natal. Pô, só nessa roleta eu vou ganhar 3 skins, tá ligado? É 3 skins. Com licença aí, chat, que eu vou ali me trocar rapidão. Eu vou ali me trocar rapidão. Que assim. São 3, né? Então vamos agilizar. A troca é instantânea também, bicho. Rapaz, eu tô podendo. Rapaz, eu tô podendo. Beleza, eu acho que é Sandy alguma coisa. Sandy Guest. Boa aí, Darkzinho. Você ajudou demais. Demais. Tá, pedra inseto só tem um. Crustle. Calma aí, chat, que eu vou ter que resolver o problema com o meu gato aqui. Um minutinho. Um minutinho que eu me afasto do PC.
Resolvido o problema com o gato. Minha grande Mimikyu salvou, então. Essa estreia do Ventus Maid? Não, já apareceu antes. Já apareceu antes. Beleza, onde eu estava? Pedra lendário. Regirock. Pedra e paradoxo. Iron Thorns. Pedra elétrico. Ground Bug, só tem um, que é o Nincado. Sério, só tem esse Pokémon do tipo Terra e Bug. Precisamos de outra espécie Pokémon. Ground lendário. Groudon. Ground paradoxo. Sandshocks. Cadê Sandshocks? Da área zero. Pra aldeia mais área zero. Inseto. Lockix. Lendário. Miraidon. Pode ser uma Orgepon. E paradoxo, aí sim, Miraidon. Ganhamos, shot. Foi nem difícil. Nossa, o Sudoku de Pokémon muito fácil, cara. É bizarro de fácil. Só um mim, vou ver se o Unite precisa ser atualizado. Precisa. Precisa. Tá, chat. Já foi 8 minutos de live, o que quer dizer que eu já paguei a Made. Eu vou trocar agora pra praia. Né? Tem que trocar pro modelo de praia agora. As coisas estarem instantâneas e nada travar é muito gostosinho, cara. É muito gostosinho as coisas estarem funcionando sem nada travar, tá ligado? Cadê eu? Ó! Oh. Tô bonitão! Bom, agora a gente vai voltar para as telas anteriores para mudar para a tela de gameplay de Nintendo Switch. Olá, Enos! Controle? Obrigado, controle. Hora da tristeza? Não é tristeza, a gente vai ganhar tudo. É tudo nosso, nada deles. Eu estou bufado, irmão. Hoje eu tô bufado. Hoje eu não tô para brincadeira. Vou ganhar. É hora do vício. Eu não diria vício. Porque eu não jogo bem Pokémon Unite. A ranqueada do Scarlet Violet aí sim, né? Eu peguei mestre lá. Quinta temporada, nunca vou esquecer. Peguei em live, inclusive. É uma live antiga. Se eu não me engano, é desenhando e batalhando o nome da live. Tem um com a Caval na thumbnail. Se eu não me engano, é essa. Posso estar um pouco errado, porque faz tempo. O vice é meu. Ah, tá! A ranked dessa tá uma desgraça. Então, eu joguei ranqueada ontem com o Zero. É muito ruim tu jogar no nível que a gente tá ligado? O pessoal não respeita a posição de lane. Eles querem jogar onde eles querem, foda-se. Se tu marcou jungle, tu vai ter dois jungle. E aí tu vai ter um no top sozinho e três, tá ligado? Não é um, não é dois. Vai ser três no bot. Tipo, o pessoal não respeita, eles não se comunicam pra nada, cara. É muito, muito irritante isso. Deixa eu resgatar isso daqui. Ok, vamos pra cá. Por isso que eu só jogo com vocês. Então, né? Vamos lá pra esse temporário. Cansei de sofrer sozinho. Cara, é aquela coisa. Todo jogo de equipe tende a ser frustrante porque você não depende da sua habilidade. Você depende da equipe. Não é o seu conhecimento que é o fator decisivo. É a equipe que se vai saber o mínimo para se jogar ou não, tá ligado? E é por isso que, no geral, eu não gosto de ranqueada de MOBA. Porque quando é uma ranqueada tipo Pokémon Scarlet Violet, que depende só de mim,
Eu sei que por causa do meu conhecimento de Pokémon, eu vou longe, tá ligado? E quando eu perco, a culpa é exclusivamente minha. O problema é quando eu perco por culpa dos outros, aí eu fico puto mesmo. E Pokémon Unite é puro isso, tá ligado? Tá, lobby tá aberto, 44, 81, 90, 84. Quem quiser, vem. Se quiser, vem. Rapaz, lotou rápido. Eu não gosto de Ranked no geral. Cara, eu gosto da Ranked porque é ali que você se desafia, tá ligado? Tipo, obviamente, você não vai levar aquele negócio como meus pontos, meus preciosos pontos, não posso perder. Tu vai, cara, é aqui que eu vou me desafiar. Eu vou saber se eu sou realmente bom ou se eu tô falando merda, tá ligado? E assim, eu não sei vocês, mas eu cheguei no mestre do Pokémon Scarlet Violet na ranqueada. Com um rate de 50%. Talvez eu seja bom, talvez a qualidade dos players no início, né? Quinta temporada é bem no início do jogo, não fosse a melhor. Mas é aquela coisa. Eu consegui. Por bem ou por mal, eu consegui. É isso que é tenso. Então, né? Nossa, a gente lotou rápido. Vocês estavam na abstinência tanto quanto eu pra jogar? Porque assim, chat, eu tava muito... Mano, eu sobrevivi com o meu 3DS ao ponto da alavanquinha dele rachar, que eu só jogava com ele, e com o Switch. O resto, cara, acabou a bateria, põe pra carregar e dorme. E agora, Ventus, estamos 100%? Estamos. Estamos 100% pronto no pique, tá ligado? Pra gente pegar e jogar Pokémon Legends EA quando ele lançar. Obrigado. Eu ia pedir pelo Miraidon. Tá, preparativos. Já tá com os itens, ataque especial. Tudo pronto. Qual rota sobrou pra mim? Eu vou na rota inferior junto com a Waifu. É isso. Eu vou de waifu, não sei jogar de waifu. É só tacar poderzinho e manter a distância dos caras. Se chegar em você, você foi de base. Mas se você manter a distância, tá safe. Tá safe pra caralho. Eu gostei muito das skills do Miraidon. Mas eu vou fazer uma ressalva aqui. Que eu não gostei do Electro Drift dele. É uma skill muito, muito esquisita de se usar. Just Ghost, opa, e aí? Player errado, então. Ih, você é do tipo que... Ó, se você é do tipo de player que gosta de ir pra cima e merendar os caras no soco, o mosquito é uma boa escolha. O Bussou é literalmente, eu vou pra cima e eu não vou deixar você jogar. Outro que é assim é o Machamp. Machamp também é um bom Pokémon pra quem gosta de trocar soco. Prontinho. É o próprio, oh my god. Pergunta assim, ô Jazz Ghost, o que tu tá fazendo aqui, cara? E aí, eu não serei. Ih! Vamos dar um daninho aqui nessa Blissey. Só pra aprender a não vir na minha área, tá ligado? E aí, um Scorbunny suicida! Que isso? Que isso? Tá emocionado, amigo? Tomou uma. Tomou só uma pra prender. Ih, tem um Flatlander da Ti. Aqui? A Ti é foda. Qual foi, Blissey? Ó, o Flatlander. Tomou. Opa, morreu. Cara, Miraidon, quando tu pega as skills de longa distância dele, é muito de boa de jogar. Chega a ser gostosinho. Só não pega o Electro Drift. O Electro Drift faz mal. Não gostei. Achei ruim, me fez mal. Skill toda confusa, nada intuitiva. Tchau. Aqui é minha. Beleza, carreguemos. Roubou minha moto? Putz, dois ventos numa moto, tá ligado? Aí acabou, tá ligado?
Dois ventos numa moto, ferrou, tá ligado? Foi mal, Riquelme. Eu vi a moto dando sopa, não tinha nenhum nome nela, pô. Prontinho. Aqui a gente dominou já a parte inferior do mapa. A Uzira abriu Pokémon Unite também. Exposed de Uzira. Trovão, né? Muito forte. Que isso, cara. Ô, Pokémon lendário deveria ser proibido. Toma. Toma, baforado, baforado. Safe. Nossa. Ele foi implodido. Ele foi true implodido, cara. Vamos voltar, temos um objetivo pra fazer aqui embaixo, senhora waifu. Ih, a minha waifu foi pra longe, tá ligado? Ok, acontece. E aí, resistiu? Como você tá, meu querido? Baforado, resistiu. Meu consagrado, tu foi baforado. Esses dois golpes levaram nerf. Eu queria saber qual nerf. Olha o dano dessa desgraça. Cara, eu não sabia que ele tinha levado nerf, Riquelme. Papo reto pra tu. Eu acho que isso daí de nerf é mito, tá ligado? É só pra dizer que teve. É só pra dizer que teve. Olha o dano disso, cara. Se tu alinha direitinho, tu faz muitos minions rápido. Ih, como que usa esse ult? Ah, é meio esquisito de usar esse ult. Pelo jeito eu tenho que segurar. Eu tentei apertar ali e clicar não foi uma boa ideia. Ele evoluiu, não deu pra baforar ele por completo. A minha waifu morreu. Triste fim. Matamos o mamute, matador de waifu. Eu acho que eu entendi. O ultimate dele eu tenho que segurar. O Pokémon é bem idiotinho, hein? Eu sem saber jogar já tô dando dano. Caramba. Meu Cinderace leva essa moto. Numa disputa de dano, eu acredito que o Cinderace possa ganhar mesmo. Vai depender de quem critar mais, ou seja, um pouco de sorte. Agora, em disputa de range, eu acredito que o Miraidon tenha mais range que o Cinderace, não? Tem vaga depois? A gente tá full, mas depois de uns 2, 3 games a gente começa a rotar. Beleza. Ué, não posso upar minha skill? Por que, que eu não posso upar minha skill? Agora eu posso, ela tava evoluída, se pá. Mano, foi literalmente um massacre esse primeiro game, tá ligado? Bom dia, boa noite. Tá. Eu tenho que sair de perto desse cara. Toma meteoro, pau no cu. Veio pra cima, tomou meteoro na cabeça. Tem que segurar mesmo. Dá pra farmar dois campos ao mesmo tempo com ele. Broken. Dá pra farmar mais de que dois campos se pegar esse raio estendido. Broken demais. Bizarro, tá ligado? Quão rápido você pode fazer uma jungle. Matei o mamute deles. Padrão. Pior que não dá nem pra falar, pai joga nessa situação. Porque o Miraidon é muito forte, cara. É muito idiota.
O que esse boneco faz, cara? É real, é true idiota o que esse boneco pode fazer aqui em termos de causar dano. Calma lá. Caesar. Aqui eu baforei o máximo que eu pude. Eu saio vivo? Saio. Saio vivo. Cara, eu dei o máximo de dano que eu pude. Eu baforei dando aquela recuadinha. Ih, caralho. Se eu conseguir pegar isso, dá pra lutar. E se dá pra lutar, eu posso vencer! É, todas as kills ficaram na mão da waifu. Todas as kills ficaram na mão da waifu. Acontece! Mas eu dei muitos danos. Eu causei muitos danos, cara. Oh, dá pra segurar na mão. A skill, que interessante. Que interessante isso, bicho. Tá safe, tá bom. Talonflame. Chispa. Chispa, Talonflame. Cara. Charge Beam Trovão são as melhores skills pra esse Pokémon. Pelo amor, hein? É, só não dá de pontuar enquanto ele tá baforando, né? Porque não treinou com ele antes pra testar? Cara, eu joguei com ele uma vez antes no modo de teste. Certo? E no modo de teste eu usei a build com Electro Drift e odiei Electro Drift na mão dele, tá ligado? Nossa, como foi ruim aquela skill. Caramba. Caramba, o Waifu pegou minha kill ainda. Rapaz. Foi uma skill muito ruim, tá ligado? A única coisa que eu tinha esquecido como fazer é o ultimate, que você tem que segurar, mas de resto... Os caras estão tomando meteoro na base deles, pô. Os caras estão literalmente tomando meteoro na base deles. Ah, tô em casa, pô, meteoro na cabeça. Quero nem saber. Tá em casa? Não perguntei se tu tá na sua base. Ai, a primeira vez que eu morri no jogo foi no final. Cara, vocês têm noção que a primeira kill que eu morri foi no final do jogo? Caralho! Que pica! E... Ok, eu quero ver o dano. Hoje é com chat? Sim. 98k de dano, 110. Cara, sendo que eu nunca joguei com Miraidon, foi um bom dano. Agora o Darkzinho, rapaz, o cara farmou, hein? O cara farmou um dano bem, hein? É que também eu sempre paro pra farmar level, porque level é a parada mais importante. Mas o cara farmou bem também. Beleza, como já acabou, tenho ainda uma skin pra testar aqui, que seria o Vento de Noel, calma lá. Opa, apaguei o chat sem querer. Tranquilo, 3 minutos do Vento de Noel e aí as roletas estarão pagas. Aí todas as roletas estarão pagas, chat. Nunca joguei de Gardevoir. Cara, eu nunca joguei de Miraidon contra players. Eu só usei no modo de teste, é contra bot. Mas rapaz, tamo bem então. Pra quem nunca jogou, Darkzinho, bate aqui. Tamo junto. O Vento, tu vai gostar do meu próximo boneco. Ih, rapaz. Impressionante que o Vento quase nunca chega em 100k de dano. Só me lembro de um 100k dele. Bom ponto, Riquelme. É que eu tenho
Eu tenho bagulho de conhecimento, né? Comercimento, como já diria alguns. De, tipo, eu preciso de level pra ter vantagem. Porque no Pokémon Unite, a vantagem mais forte que você pode ter não é buff do Regieleq pra pegar e entregar ponto. Não é o escudo do Rayquaza. A vantagem que você tem que ter, que é duradoura, e o inimigo não tem como contestar, é level. E eu sempre paro de lutar pra voltar e farmar level. Então, provavelmente, se tivesse uma contagem de dano PvE, eu teria mais dano acumulado. Porque eu sempre tô lá batendo em Pokémon pra pegar level. O pato. O pato é supremo. Pensei que venci, pronto. O que significa PvE? Player versus a inteligência artificial. Certo? Bots, personagens que não são players. Por exemplo, quando você faz uma raid de Pokémon Scarlet Violet ou uma raid de Pokémon Go, vocês são vários players jogando contra uma máquina. Isso é PvE? PVP é player versus player. Ponto, ler direito. Oxi. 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 Caramba, calma aí. Ah, que essa grosseria. Pra que essa grosseria, cara? Tô gastando minha licença temporária tudo. Cara, eu tô pensando seriamente em comprar o Miraidon. Tipo, eu tô usando a licença temporária dele, mas tá sendo uma boa. Até o momento, assim, tô de boa, tô curtindo o dano que ele causa. Isso que ele foi nerfado, né? Ó, essa partida eu vou tentar farmar menos e lutar mais, tá ligado? Tentar farmar bem menos e lutar mais. Vocês vão ver que eu vou ficar um pouco abaixo do nível dos meus inimigos. Mas se a gente estiver matando eles, tá de boa. Sai daqui, fada. Eu sou dragão. Não gosto de fada, não. Errou! Tá, Mary dá muito dano crítico, que é isso? Minha vida sumiu! Oi, Mavila! Toca de Natal caiu na roleta! Caiu na roleta, literalmente a skin de Natal. Vamos, motinho, vamos! Mandei o Meryl passear. Boa. Vamos voltar pra cá. E tentar entregar os pontos, né? Pronto. Esse gol já era. E agora, como eu quero trocar soco pra farmar dano, eu vou lá pra cima. E que se dane isso. Pega isso pra agilizar aqui um pouquinho. Vrum, motinho. Ele podia ter animação de moto quando ele ganha buff de velocidade. Tem muita gente aqui. Tem muita gente aqui. Carai. Oi, Sunny. Os caras estão se comunicando. Provavelmente o time inimigo está se comunicando, sim. Quase certo. Tipo, é uma ferramenta que gera uma vantagem. Não tem por que não usar. Com licença. Vou pegar o trovão. Aí eu largo um trovão ali, ó. E ele vai dando dano pra mim. E eu não preciso dar tanta cara, tá ligado? Gosto dessa build por isso.
Eu simplesmente lanço um trovão, tá ligado? Aqui eu tô baforando. Matamos ali, safe, tá ligado? Ó, dano vai entrando. Cedo ou tarde, o dano vai entrando. Maldita tela de luz do Mr. Mime, cara. Que filho da puta. Tem 10 pessoas na live, será que tem como criar uma personalizada? Olha, se todo mundo que tiver na live quiser jogar, tiver interesse, dá. Com certeza dá. Baforado, senhor Blissey. Todos serão baforados. Todos serão baforados. Aqui é o Miraidon Baforas. Pô, não tem Regelec, né? Triste. Vamos descer pra levar o Registeel, o Regirock, o Regice, o Reg que tiver ali embaixo. Armar com ele é uma delícia, pô. A gente perdeu o gol de cima, mas era um gol 1, né? Não é tão importante nesse momento do jogo, a gente ainda tem bastante vantagem. E manter essa vantagem é sempre importante. Opa, agora ali a gente não pode deixar acontecer. Aqui não, senhor Mime. Senhor Pai do Ash, aqui, cara, eu vou lhe baforar. Ih, voltou. Ih, calma lá, calma lá. Vem uma galera. Aí, assim, se pá. O pequeno milagre que eu fiz ali de matar 3 não deu muito resultado, tá ligado? Se pá. Vamos tentar vir pra cá. Pronto. Pra onde o time inimigo foi, cara? Aqui, chat. Nossa, eles estão todos ali em cima. Aqui tem que ficar cuidando com o que anda, porque esses caras andam em grupo, tá ligado? E eles querem esse Regelec. Caralho, o pato é implacável mesmo, né? Mano, mata o pato. Mata o pato pra ele não roubar isso. Papo reto. Aquele pato é poderoso. Se vocês deixarem o pato roubou. Ai, deixaram o pato jogar. Foi justamente o pato. Eu avisei. Caralho, isso me dá dano. Não deveria, sou tipo elétrico. E meteoro, né? Cara, dito e feito, eu falei, o pato vai roubar, mata o pato roubou. O pato é muito poderoso, cara. Ele já foi lá embaixo fazer o outro regi. Essa barreira do Mr. Mime é muito chata. E aí, Vilucho com skill target colado em mim, tá ligado? Essa teve medo de errar. Mas que o que é point click? Imagina o nível do player.
Bom, aproveitando que eu fui de Comis, eu vou trocar a toquinha, né? Eu já não necessito mais dela, já passou o tempo. Voltemos. E eu apareço de novo. Cara, se a gente perder esse Rayquaza, já podemos quitar. O poder de duas contas, como assim? Como assim o poder de duas contas? Calma aí, eu vou me afastar, que eu tô com meu ult. Eu só preciso ter visão deles. Opa, e aí? Morreu, né? Caralho, o Meryl veio e me buscou. É aqui a gente perdeu, tá? Aqui podemos dar FF, que se eles pegarem esse Rayquaza, já é, Elvis. Rapaz, que dificuldade. Pato no time é muito poderoso. Eu não sabia que eu fazia tanta diferença quando eu jogava de pato. É muito forte esse marreco. Preciso chegar lá na área do Rayquaza o quanto antes. Tá, consegui me sacrificar pra eles não fazerem essa porra. Vai acabar o tempo. Por favor, que a gente tenha pontuado mais. Por favor, que a gente tenha pontuado mais. Porque se a gente não pontuou mais, fudeu. Cara, eu tô gostando da minha movimentação. Tá muito mais fluida. F? F. Com certeza. Digite seu F por respeito. Pelo menos eu causei dano? Né. O pato ainda causou muito mais dano. Mas assim, meu pato ter causado 100k de dano e o pato dos caras ter dado diff foi um pouco triste. Foi um pouco triste meu pato ter tomado diff do outro pato, tá ligado? Bom, chat, eu vou ver se dá pra criar uma personalizada. Deixa eu mudar pra personalizada. Mudar o mapa. O código é 61 55 68 43. Vamos ver quem consegue entrar. Eu peço que isso já se dividam para dar espaço para os dois times. Beleza, o Riquelme entrou. Monopato? Não, Mono Miraido. Odeio esse marreco. Cara, o marreco é muito forte, bicho. É bizarro o quão forte o marreco é. Opa! Temos só duas faltando, hein? Vai lá, vai lá. Falta um. Falta um. Se o Kian completar, fechou. Se o Kian completar, fechou a personalizada. Vocês não têm ponto, gente. Não, Godzilla. Ah, o Godzilla tá por 200 pontos. Calma aí que eu tenho que abaixar o valor do Godzilla. Ainda bem que vocês tentaram mandar, ele tava 200 pontos desde a última live. Ainda bem que vocês tentaram mandar, pô. Eu tinha esquecido de voltar. Deixa eu logar aqui no Streamlabs para alterar o valor dele. Enquanto o último membro aparece, aí eu vou logando aqui no Streamlabs para mudar o ponto do Godzilla. E agora falta dois. Tá, permite integração com o YouTube. Integração com o YouTube permitida. Cloudbot. Lealdade, loja. São Godzilla. Pontos. 100 pontos. Salvar. Está atualizado, chat. Tá, atualizei. Falta uma vaga. Falta uma vaga aí, por favor. Pergunta estranha, ô
Ô, Kai, mas tudo bem, né? Mal atualizamos, já estrearam Godzilla. Mal atualizamos. Vamos, temos uma vaga ainda! Bora, chat! Agiliza, agiliza, temos uma vaga faltando. Falta um player. Falta um player, chat. Um playerzinho. Pra gente jogar. Bem ali no meio, ó. Bora, bora. Me dê uns Pokémon que eu posso jogar. Cara, nesse jogo não tem como passar um Pokémon de presente pra outro, né? Podia ter uma opção comprar licença de presente. Ajudaria. Também ajudaria se vocês parassem de ficar mudando de posição, né? Fica no time que você quer jogar. Acho que um 4 versus 4 tá justo. Vou startar. Infelizmente não dá pra fechar 5 versus 5. Mais um 4 versus 4 dá. Vou de motoca. Tranquilo. Godzilla e Kong? Pô, não achei nenhum rugido do Kong pra pôr, tá ligado? Só o do Godzilla. Mas eu queria achar um rugido do Kong. Se alguém achar um rugido do Kong massa pra poder pôr como som, manda pra mim lá no Discord. Exclamação Discord, você já é enviado direto pro meu Discord. Discord do canal. Eu acho até que tá tranquilo, cara. Que dia bom. É exclamação, não interrogação, pô. Exclamação, sabe? Desse jeito aqui, ó. Exclamação. Diz... Curde. O homem nasce mal, mas a falta do mamaco o corrompe? Como assim? Tá certo agora! Darkzinho, Darkzinho, tu não se passe. Olha o meu Charizard! Cara, Charizard continua aquele bicho forte? Que, cara, semana passada que eu tava jogando em off, o Charizard tava muito broken, cara, com muito dano. Eu acho que ele tinha sido buffado, sei lá. Travou e... Estamos com dois a menos. O Charizard ainda tá forte, rapaz. Cara, a gente tá literal com dois a menos. Hehe. Gallade waifu? No caso, Gallade seria Rusbando, como chamam, né? No meio otaku. Ou Shed, que é uma abreviação muito melhor, tá ligado? Flatlinger. Tá, o Scizor não dá pra brincar. Que o Scizor é o Scizor, né? Bafora e vem pra trás. Baforar e vem pra trás dá muito dano, cara. Não, se matou, Beldum. Scizor correu? Nossa.
Que triste, a gente ficou num duelo épico ali, pro cara correr. E sendo que ele ganhava, tá? Chegou no Miraidon, ele morre. Tem um FK assim, o... Riquelme travou o jogo dele quando ele foi entrar. Tem que pôr lenha nesse celularzinho. Kaitar, muito forte. Miserável. Kaitar é muito forte. Metagross, o senhor tem que lembrar que você é um pseudo lendário. Eu sou um lendário. Essa é a nossa diferença. Pseudo lendário é quase um lendário. Eu já sou um lendário. Miraidon não é lendário? Sim, o Miraidon é lendário, sim. Se você pegar a Pokédex de Scarlet e Violet, o Miraidon está na categoria de lendário. Isso é do futuro. E por isso ele é lendário. Em comparação com os Pokémons do futuro, o Miraidon é o rei deles. Pois a habilidade do Miraidon, a Motor Drive, é a habilidade que dá energia a todos os Pokémons paradoxo do futuro. Tipo, a existência do Miraidon torna a existência de todos os outros pokémons do futuro possível. Pega esse ladrão de goiaba. Gostaram da lore de Pokémon? Sim, eu leio a Pokédex do jogo que eu jogo. Coraidon é lendário, não? Coraidon também é lendário. Porque o pulso de Orichalco do Coraidon tem o mesmo efeito do Motor Drive. Só que o Coraidon é um Pokémon do passado que ele era um lendário menor, assim se pode dizer. A gente tem duas categorias de lendário. O lendário que normalmente é um Trio Master, que ele controla um trio de lendários menores a ele. Exemplo mais prático, o Ho-Oh. O Ho-Oh é um lendário que controla os três... as três bestas lendárias, que seria o Suicune, Raikou e Entei. Logo, ele é um trio master, que controla um trio de lendários, menor, subordinado a ele, entendeu? Mais fraco que ele. Mamutinho chato esse, hein, Leos? Mas sim, Coraidon e Miraidon são lendários, de suas respectivas épocas. Pois sem a existência deles, os Pokémons não teriam uso de suas habilidades. Não conseguiriam forma de energia para se manter, caçar, reproduzir-se e tals. Então um flame na minha cabeça. E ele quase me matou. Ele quase me matou, esse Talonflame. Se eu não corro pela minha vida. Vocês querem que eu faça
Lugia, Majork, Zapdos, Moltres e Articuno? Sim. O Lugia é o trio master deles. O Lugia e o Ho-Oh são dois lendários que representavam antigamente o Yin Yang. Certo? Depois que veio Zekrom e Heshron representando essa dualidade, o Ho-Oh e o Lugia mudaram para o guardião dos mares, pro Lugia. E pro Ho-Oh ficou como a ave fênix. Tipo, representação da vida, da renovação, saca? E aí o que acontece? O Ho-Oh é mais poderoso que os cães lendários, assim como o Lugia é mais poderoso que as três aves de canto. É o mesmo princípio. Assim como o Rayquaza é um trio master interno. O que acontece com um trio master interno? Qual que é a diferença dele para os outros trio master? Um trio master interno, ele participa do trio, saca? Ele não é um quarto Pokémon que domina os outros três. Ele já participa do esquema do trio. Por isso que o Rayquaza é um trio master de Kyogre, Groudon e dele mesmo. Já o Arceus, por exemplo, é um trio master do Palkia, do Dialga e do Giratina. Eu sei que o pessoal não tem o costume de ler a Pokédex, tanto é que os meus shorts de Pokédex são muito, muito bem recomendados pelo YouTube. Mas assim, tá tudo na Pokédex. Embora eu não dê pra levar 100% das coisas da Pokédex ao pé da letra. Por exemplo, segundo a Pokédex, o Slowbro é um Pokémon caranguejo, apesar dele ser nitidamente um hipopótamo. Vai cair na prova, professor? Ih, tá me chamando de professor Pokémon, cara? Eu não sou professor Pokémon, não. Eu sou um mero desafiante, pô. Eu tô lá fazendo meu desafio dos ginásios, pô. Qual foi? Não, mas o Ash nesse caso tava cheatando, tá ligado? O cara tava na primeira geração vendo o Pokémon da segunda. Aí era cheat mesmo, Iago. O Ash tava cheatando, tava usando o Game Shark e nem escondia. Talonflame é um problema. Primeiro episódio, o Ash vê um Ho-Oh e depois quando ele leva o Pikachu pro centro Pokémon e conversa com o Professor Carvalho, ele confunde com o Articuno. Então, cara, você tem que lembrar que quando o Ash viu, quando ele pisou em um Nova pela primeira vez, o Zekrom drenou toda a eletricidade do Pikachu e ele ficou um tempo sem poder usar seus ataques elétricos. Eu nem vi o dano, né? Mas não importa muito. Não importa muito. Tá, 4 pra cima, 4 pra baixo. Tem mais alguém querendo jogar? A gente tem duas vagas. Uma pro time de cima, uma pro time de baixo. Vou tomar uma coisa aqui, rapidinho. Top dano, não sei como. Ah, tinha um Talonflame e um Scizor pulando na minha cabeça. Ó, oh, o Zido entrou. Kian, entre rápido, Kian, entre rápido. Zido entrou, Zido entrou. Bora, bora. Só falta um, só falta um. Só falta um, rápido, rápido. Alguém preenche essa última vaga pra mim poder startar? Antes que o Zido fuja. Dark Sim, pá, por favor. Me diz um bom Pokémon pra quem tá começando. Venossauro dá muito dano, é defensor, é um Pokémon excelente. Você ganha ele cedo porque ele é dado no level 2, level 5. Bora, bora. Go, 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 alguém. Isso, entrou, fechou. Fechou, moleque, cote, cote.
Cadê? Recomendada a rota superior? Caralho, eu nunca tinha visto isso. Eu tava jogando com ele na rota inferior. Top 10 Gardevoirs. Tava jogando com ele literal na rota errada? Ok, né? O recomendado não é obrigatório. Eu concordo, mas tipo, faz mais sentido você pensar que o Mirai é mais efetivo na rota superior, porque lá os pokémons não vão ter o mesmo range que ele tem. Então ele vai punir os outros pokémons muito mais fácil, entende? Vale a pena lembrar disso. Cara, são 8h57. Iago, daqui a pouco o Riquelme vai dormir, que ele dorme às 9h. Aí tu vai ter sua vaga, só esperar um pouquinho. Nossa, já foi uma hora de live. Rapaz! A coisa tá rápida. Beleza, vamos pegar aqui rapidinho. Ô, Gui, você não é aqui em cima, Gui. Você é lá embaixo. É lá na rota de baixo, Gui. Caralho, que mimiquei o sortudo, bicho. Eu não dou dano nesse Fantump. Esse Zé Gotinha vai ser um tanque muito chato de se enfrentar. Caralho, eu não dou dano no Fantump, mano. Gui, você ali na rota de baixo. Bom, agora ele ficou na jungle, né? Tudo bem, eu acho que ele tá na jungle, não tá atrapalhando ninguém, tá de boa. Ai, não deu pra chegar na goiaba, cara. Existe Lupune macho? Sim, existe. Já tem duas pessoas lá embaixo. É que eu não tinha visto, pô. Fica na selva mesmo. Mas vai vir até a mãe? Carai! Taca os Snorlax pra ver se quica! Beleza, farmado. Eu quero trovão, por favor. O trovão, mas que é muito boa. Mew tá perdido, um pouco perdidinho. Tá. Eu passei a dar dano no Trevenant, mas quando o Fantump eu não dava dano nele, que bizarro. Tem um Mimikyu em mim! Me salva! Valeu, Zido.
Caramba, que dificuldade. Eu só quero andar pra frente. Ying é inspirado no... Umibozo, sabia disso? Cara, ele tem... Tipo, Pokémon nunca tem só uma inspiração. Concordo que essa é uma das principais inspirações do Gengar. Mas vocês têm que ter em mente que o Pokémon, normalmente, eles têm de uma a três inspirações no mesmo ser, tá ligado? Por exemplo... Deixa eu pegar aqui um Pokémon que eu lembro bem. A origem dele. O Weavile. Ele é baseado num gato, num Wendigo, certo? E num espírito da neve. Ele tem todas as características de um Wendigo. Corpo que lembra, tipo garras que lembram metal, embora não sejam. O tipo sombrio. A vestimenta mais tribal, tá ligado? E se você pegar o Cry do Sneasel, é o mesmo Cry do Meow, quase. O que mostra que ele é um Pokémon felino. Caralho, o Trevenant fica só no chup-chup, mano. O que ele me roubou de vida não tá escrito. Era pra mim ter matado uns dois Trevenants. Olha, ele começou a chupar ali. E não morre mais. Uhul. Morreu ainda, só pra me contrariar. Ele morreu só pra me contrariar. Tem um Kian aqui. Gente, não deixa o Kian farmar, não. Que o Kian pegando level, ele fica forte. Ele é uma Gardevoir, tá? Ele nunca pode deixar o Kian solto assim. Pressiona um pouquinho, Gardevoir. O Léo está vendo a live, não é possível. Não deu pra fazer nada. Ai, Léo, como que tu sabia que eu tava aqui, seu safado? Tá, eu acho que eu consigo chegar aqui. Se em algum momento o Drifloon te oferecer doce, não aceita. Mas o Drifloon que é o problema, tá ligado? O Drifloon não é tão problema, tá ligado? Fui baforado, fui baforado. Te vi no gol. Eu nem pisei no gol, safado. Olha essa, tentando meter o migué, cara. Ó, tá aqui de novo. Olá, senhor. Como vai? Mano, bonequinho bem balanceado. E depois reclamam. Ai, Miraidon. Ai, Lugia não. É Miraidon, o Mewtwo e o Zacian. Ai, Pokémon lendário é muito forte. EX não deveria existir. Olha o Trevenant, irmão. Ele vai te levar pro além.
Bom, ele já faz isso na forma de Drifloon. Eu tenho um shorts pra quem assiste. Salve, Sakura! Que eu falo da lore do... da Pokédex, no caso, do Drifloon. Aí você vai saber ali o que que acontece. Basta assistir. Eu tenho uma série de shorts no canal. Você vai na aba shorts do canal, você vai ver que eu comento sobre a Pokédex de Pokémons que não é tão comum o pessoal falar. Inclusive, eu acabei por sem querer defender o Hypno, tá? Que o Hypno foi meio que injustiçado. Quem é realmente problemático não é o Hypno, é o Drowsy, a anti-evolução do Hypno. Gosto muito de saber sobre Pokémons macabros. Olha lá, eu dou... Isso, eu sabia que ia vir alguém aqui. Eu falo, não dou 2 minutos pro Léo estar aqui, tá ligado? Mas veio... Veio em peso aqui. Morri. 1000 eventos perdidos? Cara, já não tinha muito o que fazer. Pra ser bem honesto. Hoje, por uma raridade, eu não vou jogar. Ok, Sakura. Eu tava com um escudo, só tinha um Gardevoir embaixo. Eu escuto a live, mas não roubo, ó. Olhinho de japa pra tu, tá ligado? Você não consegue ver porque o modelo não mexe o olho, né? É só quando eu pisco. É só quando eu pisco? Não, nem quando eu pisco. Nossa. É bem de vez em quando mesmo. Tem que melhorar o tracking. Eu não tinha roubado meus efeitos. Acontece. Já vai dormir, Riquel, meu? Ainda vai mais uma. Alguém saiu? Não, tá cheio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hã? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá cheio. Meu celular vai descarregar, fui eu que saí. Ah, então... Pelo menos assiste a live, Max. Dá pra startar. Vamos de Miraidon de novo, que hoje é só Miraidon. Hoje eu sou Mono Miraidon. Tô gostando realmente de jogar com ele no bot, tá ligado? Não gostei de jogar com ele no top, não. Muito tanque pra chegar nele e dar problema. Bot e os alvos são mais papelzinho. Descobrimos que o Vento não sabe contar. Eu por acaso errei? Em Darkzinho. Eu por acaso errei? Porque se eu errei, aí tu pode falar que eu não sei contar. Porque se eu não errei na conta e era 10 mesmo, eu sei contar sim. Mono Motoca. Justo. Tava no 8 falando 9. Me corrigi. Certo? Me corrigi. Eu ia errar, parei, recontei e mandei o número certo. Eu me corrigi. Não muda o fato. Eu não vou mais discutir com esse cara, mano. Tá querendo me deixar maluco, isso sim. Deixa eu encostar a porta. O Rupa é lendário? O Rupa, se eu não me engano, é mítico. Que é outro nome pra Pokémon lendário. Que normalmente mítico é dado por evento.
Mas mítico, chat, é só o nome gourmet pra Pokémon lendário, tá? É a mesma coisa. É literal mítico e lendário é a mesma coisa. A diferença de um mítico pra um lendário é que o Pokémon lendário você captura no seu jogo de origem. E o mítico, normalmente, você ganha ele através de um evento, de um Mystery Gift. Então, é isso que vocês têm que pensar. Eu pensava que era coisa diferente. Mesma coisa, mano! É literal mesma coisa! Tem um Leafeon aqui em mim. Eu só preciso recuar um pouco. O Zilu tá ali pra cobrir. Eu vou pegar água e água. Eu já vou voltar. Pronto. Deu um dano ali bom. Ai, meu raio carregado foi pro lado errado. Isso custou a vida do Zilo, foi mal, Zilo. Meu Mirada é vesgo. Minha motinho tem problema. E... morri. Voltei. Eita, mexi na webcam. Fudeu. Sabia que alguns fenômenos estranhos que acontecem no mundo Pokémon é causado por Rupa? Vocês querem saber de outra curiosidade? O Zekrom e Reshiram têm sua forma, né, como Pokémon, alterada pela verdade ou ideal de seu treinador. A forma deles muda conforme a visão que o seu treinador tem sobre eles, tá ligado? Eles têm aquelas formas de dragão porque normalmente são crianças que lidam com pokémons, tá ligado? Já que Reshiram é o lendário que representa a verdade e Zekrom o ideal. Melhor Mirai não vence! Ai, volta pra cá. Eu queria muito que tivesse tido um Legend de um Nova, tá ligado? Felizmente pularam direto pra XY, né? Cara, o Nova foi o único, tipo, foi o último bom jogo feito pela Game Freak e depois disso eles desistiram. E foi o jogo que menos vendeu por causa daquela decisão da Pokédex, tá ligado? O que mostra que o fã de Pokémon é um cara muito acomodado, só quer jogar com o mesmo, com o mesmo time, com o mesmo Pokémon e não quer evoluir. É, Trevenant, você vem me seguindo que nem um patinho. E o Zilu vai ali limpando todo mundo. Também queria, eu gosto de pokémons novos. Cara, a Pokédex de Unova, na época que eu joguei... Claro que tinha uns pokémons que eu desgostava um pouco, por achar feio. Mas foi uma Pokédex muito boa, tá ligado? Morri!
Porque era tudo novo. Tipo, no pós-game, porque eu sou uma pessoa que joga pós-game, né? Diferente de fã médio de Pokémon que zerou a história e ele larga o jogo, eu jogo pós-game, porque eu gosto de passar tempo naquele jogo. Então, no pós-game eu via todos os Pokémons que eu já conhecia. Eu brincava muito com batalha em dupla com Among Us e Vulcarona. O Among Us pra usar o... Rage Powder, redirecionar golpe. A Vulcarona pra usar Quiver Dance. Tipo, era divertido, tá ligado? Sabe? Não tinha por que os fãs de Pokémon ficar tão pistola. Aqueles que iam usar o mesmo bicho. Eu vi um meme que representa muito fã de Pokémon. O cara que jogou com o Pokémon de Diamante Pearl, que ele tinha Infernape, Staraptor, Floatzel, Lucario, falando, é a chance de testar um novo time em Pokémon Scarlet Violet. Ele foi jogar pro Pokémon Scarlet Violet, e ele tinha, pasmem, o Scalandriger, Staraptor, Lucario, qual mais que ele também tinha? O Buizel, tipo, ele tinha o mesmo time. Se você só trocasse o inicial, era exato os mesmos 5 pokémons. O que mudou pro time novo do cara foi o inicial. Os fãs de Pokémon não gostam de mudança. Esse é o ponto triste, tá ligado? Que por causa dos fãs de Pokémon, Black White foi o melhor jogo da franquia e foi o jogo que matou a franquia, tá ligado? Agora deixa eu concentrar um pouquinho no jogo, chat, que eu tô morrendo muito à toa, tá ligado? Quanto mais eu converso, mais à toa eu jogo, tá ligado? E pior fica. Já falei o quanto eu amo o N. Cara, é que o N, ele é um personagem muito bom porque a história de Black White é mais complexa e mais madura. Isso vai refletir num personagem como o N, mais complexo e maduro. As reflexões que o N traz pro jogo, tipo, é certo você deixar o seu Pokémon numa Pokébola? Quem disse que ele pediu por isso, que ele gosta assim? Quem decidiu que isso é melhor pra ele? Foi um humano, foi uma decisão arbitrária dos humanos. Tipo, todos os questionamentos que o N faz são muito bons. E se você parar pra perceber, Sakura, o balão de fala do N é um pouquinho mais rápido do que a caixa de texto dos outros personagens. Porque até nisso a Game Freak quis dar a entender que ele fala rápido, tá ligado? O N é muito da hora. Ele fala que nem eu, ele começa a falar, ele não para, começa a falar rápido pra caramba. Misericórdia, esse game aqui já foi, tá ligado? Meteoro na waifu. Meteoro na waifu. Waifu, fica parada, por gentileza. Ela não fica. Nossa, tomei só um tapa da waifu. Meteoro de Pegasus. Quase isso, né? Meteoro de Miraidon. Ou um cavaleiro de Miraidon ia ser interessante, tá ligado? Já pensou um cavaleiro do Zodíaco de Pokémon? A ideia não é ruim. Cavaleiro de Miraidon com seu golpe, assinatura Electro Drift. Perdemos, clã! Não é ruim. Cara, uma outra ideia que não é ruim seria um jogo de luta estilo Street Fighter, estilo Mortal Kombat de Digimon. Seria uma ideia muito boa, tá?
Se eu não me engano, fizeram mod do Wargreymon e do Black Wargreymon pro Tekken. E ficou muito bom, ficou muito pica, cara. É uma pena que a Bandai não faça jogos bons de Digimon. Tipo Pokken? Tipo Pokken. Pokken que, inclusive, é uma ideia que a dona Pokémon Company simplesmente afanou dos fãs. Porque se você procurar pelo fangame Pokémon Type Wild, você vai achar um jogo de Pokémon em sprites de luta. Onde você tem Blaziken, Gengar, Gardevoir, que são os mesmos Pokémons do Pokken. Saca? É bizarro ver o quanto a Pokémon Company olha pros fangames da comunidade e fala: isso eu vou processar, isso eu posso usar, isso eu vou processar. Mas teve que ir pra Mega Evolução. É que Mega Evolução, por estar sumida da franquia há mais de 10 anos, é nostálgica. E fã de Pokémon ama mamar nostalgia. Nossa, como fã de Pokémon é chato com nostalgia. Puta que o pariu. Eu queria deixar minha justiça com Pokémon, porque literalmente tem o Blaziken, o Sceptile, mas não tem o Swampert. É porque o Swampert, meu amigo, ele ia ser tipo um Zangief. Personagem parrudo, lento, mas se te pega num combo, vai toda a tua vida fora, tá ligado? Ia ser, ó, um Pokémon muito bom, tá ligado? Assim como falta o Swampert nesse jogo. Eu queria um Swampert no Pokémon Unite. E a gente não tem Swampert, a gente tem Blaziken. Blaziken é o queridinho, aparentemente. Tá em tudo que é canto. Não, pera, esse é o Charizard. Vai tomar no cu, Game Freak. Darkzin, sua reclamação é infundada. Não é a Game Freak, é a Pokémon Company. A Game Freak produz os jogos. Quem manda em qual jogo vai ser feito, qual jogo não vai ser feito, quem fala qual fangame vai ser processado ou não, é a Pokémon Company. Tudo no mesmo buraco? Você tem que ter noção que a Pokémon Company é quem manda. Tipo, a Game Freak, ela não tem poder de escolha de falar: não, eu quero fazer um jogo bem feito. Saca? É a Pokémon Company que fala: o prazo é esse, tu vai fazer nesse prazo. Porque eu tenho que vender jogo de cartinha, eu tenho que vender bonequinho, eu tenho que vender blusa. Então você tem um prazo de 2 anos pra fazer o jogo. Se vira. Certo? Só agora que eles tiveram um prazo de mais tempo pra fazer o Legends EA. Porque provavelmente a Pokémon Company falou: Power Word pode ser um concorrente. Melhor não deixar ele crescer, tá ligado? Melhor não dar espaço pro inimigo. E eu quero que Power Word seja um concorrente de Pokémon, porque aí vai forçar a Pokémon Company a ter mais qualidade. Lembre-se, concorrência é sempre mais qualidade pra gente, como jogador. Não é algo ruim ter concorrência. Pelo contrário, é muito bom. Se o Legends EA for um 100 pila, um 70 pila, aí sim que eu vou ter certeza que foi por culpa de Power Word. Caramba, matamos todo mundo. Roubaram meu farm. Nem vou evoluir, brabo. Ih. Aí é triste. Cadê minha mega? Pronto, baforado ali. Tô tão lagado que eu volto no tempo, aí é triste. Cara, eu acho incrível como o Riquelme é um pouquinho impaciente. Riquelme, muito provavelmente o pessoal não tá trolando, eles só não sabem jogar direito, cara. Calma. Sei que quando eles estão ali roubando o teu farm, como o Shifu tá fazendo, te prejudica. Mas provavelmente o cara não sabe, tá ligado? Tem sempre que tentar explicar. Eu espero que o Urshifu pare de roubar o seu farm agora que eu tô falando, se ele ainda estiver escutando a live, e jogue com o Zero Hora no topo. O jogo tem tutorial? Sim, o jogo tem tutorial. Mas, tipo, tem certas coisas
que o pessoal, sei lá, por comodidade acaba esquecendo. Eu tô tentando ser o advogado capeta aqui, mas tá difícil. Quando tem um povo tentando falar que Power Word é uma cópia, eu fico feliz de Power Word ter ganhado essa fama toda pra Pokémon Company fazer um jogo de qualidade. Cara, vocês têm noção que a Digimon Stories vai ter um jogo novo? Caramba, ainda morri, mas levei um comigo. Vai ter um terceiro jogo de Digimon Stories. Que eu me lembre, né? Porque Digimon Stories tem desde a época do DS. Tem vários jogos de DS em sprite. Mas os que eu joguei foi o Digimon Store Saber's Leaf e o Digimon Store Hack Memories. E vai ter um terceiro jogo nessa mesma linha, tá ligado? Até a Bandai falou, cara, Pokémon fez tanta cagada com o Scarlet Violet que é a hora da gente tentar lançar alguma coisa pra competir com o Pokémon. Pokémon se sabotou muito feio, tá ligado? E eu acho que é pouco, tá ligado? Tava na hora de tirar esse conforto da Pokémon Company. O problema não é o conforto. Sabe qual que é o problema, ô Sakura? Quando a Game Freak falou, vou fazer um jogo bem feito. Vou fazer um jogo cheio de detalhe. Se a pessoa jogar o jogo, ela vai ver que o jogo é incrível, perfeito, defeito não existe. Ela criou Black White. Só que como Black White só tinha os Pokémons das regiões passadas no pós-game, e fã de Pokémon não joga pós-game, pra ele só existe a liga e acabou, eles ficaram pistolinha. E Black White foi o jogo que menos vendeu. Como Black White foi o jogo da história de Pokémon que menos vendeu, a Pokémon Company veio com aquele seguinte pensamento. Por que que eu vou me esforçar de fazer um jogo, mudar tudo, fazer uma verdadeira obra de arte, se os caras só querem a mesmice? Se eles só querem o mesmo jogo com os mesmos bichos. Tá ligado? E aí foi, tá ligado? Não foi a Pokémon Company que ficou preguiçosa. Foi a fanbase de Pokémon que condicionou a Pokémon Company a ser preguiçosa. Tá ligado? Esse é o ponto. Essa é a pegada. A culpa maior da empresa estar num declínio como está agora, como Pokémon. A culpa maior de Scarlet Violet ter sido lançado todo cheio de bug, todo cagado e sem correção até hoje, é puramente a fandom de Pokémon, que não quer qualidade nos jogos, que é a mesmice. Pra ele, se for a mesma coisa que o jogo anterior, tá bom. Isso que é triste, tá ligado? Caralho, o dano dessa Gardevoir. Quase morreu. E tá errado? Tá. Tá. Porque, assim, eu não sei vocês, mas o que me mantém preso no Pokémon, como um fã, é que cada região é uma experiência nova. Se eu começo a ter a mesma experiência em toda a região, eu vou parar de jogar, pô. Eu quero ter novidade. Sacou? Por isso que tá errado. Tudo bem as pessoas repetirem times. Pô, acho que repetir time não tem problema. Você joga com os pokémons que você quer. Mas, tipo, você tem que entender que certos jogos só vai ter esses times que tu gosta no pós-game. Pô, eu sei que deve ter gente que gostava do Charizard e não pôde jogar com o Charizard pra batalhar nos ginásios, fazer o modo campanha. Mas ele tinha o Charizard pra jogar o modo competitivo. Foi a partir de Black White que se formou o competitivo de Pokémon, a ranqueada, eu acho. Não, acho que não tinha ranqueada na época. Mas foi a partir de Black White que começou a ter batalhas mais competitivas. Então, tipo, você tinha como jogar com aquele Charizard no pós-game. Não tinha nada que te impedisse. Se eu não me engano, tinha até acesso à internet no... Como que é o nome? DS? Nintendo DS. Nintendo DS era levemente mais forte que um PS2. Tipo, ele tinha internet, certeza. Caralho, Ivilúcio. Tipo, principais reclamações dos fãs de Pokémon na época de lançamento do Pokémon Black White. Não posso jogar com Charizard, não posso jogar com Mewtwo, os Pokémon são feios, não conheço nenhum deles. É só gente que não queria novidade, tá ligado? Porque novidade, o que o ser humano não conhece, tende a gerar rejeição da parte dele.
Entendeu? Eu que fui com a mente aberta, que falei, cara, gostei mais do Snipe do que dos outros iniciais, vou com ele. Cara, gostei muito do Scolipede como bicho inseto, vou com ele, tá ligado? Eu que fui formando o time conforme eu ia jogando, eu fui vendo que, caralho, Crocodile é insano. E é um Pokémon legal, bonito. Sacou? Tipo, Garbodor. Garbodor é bom também. Tem muita gente que não joga com Garbodor porque, ai, Pokémon saco de lixo. Pô, gente, esquece um pouco o design. O Pokémon é forte. Conkeldurr foi um dos melhores Pokémons que eu já treinei da quinta geração. E o bicho é feio, mas ele se esforça mais que os outros. É como diz o ditado, os feios se esforçam mais, cara. Olha isso aqui. Ah, eu fiquei preso no cantinho. Meu ult foi por água abaixo. Meus pokémons favoritos são da segunda geração. Mas não é por isso que eu vou ficar de cara feia por ter pokémons novos. Sabe qual é o problema? O pessoal reclamou que não podia jogar com Charizard quando teve Black White, né? Mas o pessoal mal reclamou quando a Nintendo falou, então, a gente vai cortar Dex no Pokémon Sword and Shield. O motivo não era jogar com Charizard? Se vai cortar Dex, quer dizer que eventualmente vai ter um jogo que não vai ter Charizard. Isso aconteceu, chama-se Legends Arceus. Mas aí o pessoal só quer reclamar do Black White, aparentemente. E o pior de tudo, reclamaram tanto do Black White, que a Pokémon Company lançou Black White 2, tá ligado? E ele vendeu menos que o Black White original. E é um jogo tão bom quanto, cara. É muito triste o que fizeram com a quinta geração. E por isso que a Pokémon Company sempre tenta pular a quinta geração. Porque eles acham que se eles fizerem alguma coisa da quinta geração, ela não vai ser um sucesso de vendas de novo. Sendo que a quinta geração atualmente é a geração com mais fanboys, que são adolescentes, de Pokémon. Perdemos? Perdemos. Eu tô conversando demais, eu não tô prestando atenção no jogo. Por favor, faça algo em Alola, eu imploro. Alola é um pouco mais recente, acho que vai demorar um pouquinho. Legends Necrozma. Ganhamos? Caralho. Os fãs sensatos de Pokémon que gostam de Unova. Eu não diria fã sensato. Os fanboys de Pokémon que gostam de Unova são na sua maioria adolescente que começou jogando por Unova. Entendeu? Então fica meio complicado falar que são sensatos. Eu digo que o fã sensato é o fã que olha o que a Game Freak tá fazendo e critica. Que o jogo tá mal feito. Que reclama. Não é aquele fã que é chamado de Poketonto lá na gringa. Que ficou modificando o modelo 3D pra encaixar modelo de Power Word pra falar que Power Word copiou os modelos 3D de Pokémon. Que se tornou o advogado da Pokémon Company porque não gostou de Power Word. Nem deu uma chance pra jogar Power Word porque era novidade. E fã de Pokémon não gosta de novidade. Esse é o ponto. Fã sensato de Pokémon é aquele fã que gosta de Pokémon, sempre volta a jogar Pokémon, mas também gosta de Digimon. Também gosta de Power Word agora. Porque ter um outro Mon no seu repertório de games é bom. Te ajuda a não ficar alienado só no Pokémon. Tu lembra qual foi o primeiro Pokémon que tu jogou? Lembro. Eu sempre contei essa história. Foi uma hack room de Pokémon. Que era da segunda geração, Pokémon Silver. Mas recriava a segunda geração nos gráficos do Game Boy Advance. Porque Game Boy, o primeiro, era em preto e branco. E esse tem Pokémon Red, Blue e Green. Certo? Aí tu vem com o Game Boy Color, com Pokémon Yellow, Gold e Silver e Crystal. Aí tu vem pro Game Boy Advance, com Pokémon Emerald, Ruby, Safira e com o Pokémon Fire Red e Leaf Green. Não existia um jogo da segunda geração pro Game Boy Advance. Foi uma hack room que eu joguei. Mas foi a primeira coisa de Pokémon que eu joguei.
E eu lembro que eu comecei com o Feraligatr. Era o meu único Pokémon forte. Ele tava level 70, o resto dos Pokémon tava level 30. E só pra carregar HM. Mas eu tava lá com o jacaré bolado. Por que não fazem jogo de Pokémon pra DS? Porque o DS foi descontinuado, ele não é mais fabricado, ele não é mais vendido. Pra Pokémon Company não compensa continuar fazendo o jogo pra DS. Inclusive, eu não sei se vocês sabem, mas Palworld lançou uma versão pra DS, tá? Existe uma versão de Palworld pra DS. Calma aí, deixa eu ver se eu acho. Dá um minuto, chat. Eu vou mudar de tela, deixa eu ver se eu acho isso pra mostrar pra vocês. É incrível, tá ligado? É sensacional essa porra. Palworld DS. Deve ter algum vídeo aqui. No caso não é DS, é chamado de Palworld 64 bits. The Make for Nintendo DS. Cadê? Tá na tela certa? Tá na tela certa. Ok. Pá. Tá aqui de fundo. Vem pra cá. Solta. Cutscene padrão em 3D. DS era assim. Olha a qualidade disto. Olha a qualidade desta porra, chat. Isso daqui é lindo. Isso daqui é um jogo muito bem feito, tá ligado? É um jogo muito bonitinho e é idêntico ao Palworld normal. Em 3D, é bizarro o que eles fizeram, tá ligado? Olha a qualidade das animações, mano. Os paus, eles realmente agem como eles deveriam agir no jogo 3D. Olha isso! E as batalhas, tudo bem, as batalhas são um pouquinho adaptadas, né? Elas não são exatamente iguais. E ainda tem as armas. As armas é um pouco bizarro. É, e algumas coisas eles deram uma censuradinha. Mas é um projeto muito, muito bem feito. Os boss. Cara, as animações estão muito boas, tá ligado? Estão muito bem feito. E é um projeto aqui, vocês podem ver pelo Patreon, que tá sendo produzido ainda, né? A pessoa doa e depois ela recebe a key. Vocês podem ver pelo Patreon aqui. Pixel art provando que supera o 3D. Eu não diria que supera, mas que é tão bom quanto, tá ligado? Pixel art é tão bom quanto o 3D. Projeto? Sim, é um projeto. Tá em crowdfunding, né? Arrecadação. Sobe ali rapidinho, Léo, pra mim poder mudar, sair da personalizada. Você já pensou em jogar Brawl Stars? Se for tipo Brawlhalla, talvez eu jogue. Anunciaram que a Tencent vai produzir outros jogos de Palworld. Pode ser que saia um mesmo. Então... Aquele ali tá sendo feito por fã, né? Até onde eu sei. Não sei se tá sendo feito pela Pocket Pair, empresa que fez, produziu o Palworld. Mas caso esteja sendo feito, o pessoal está no projeto de arrecadar fundos com o Patreon. Aí a pessoa paga lá. Depois, quando o jogo estiver pronto, recebe uma key. E dependendo do valor que jogou, recebe uns bônus a mais. The Make igual fã? Então provavelmente um projeto de fã. Palworld Legends Arceus. Palworld é bem inspirado em Legends Arceus. O começo do jogo, a estética é muito parecida mesmo. Eu diria que, se fosse pra chamar Palworld de clone, eu diria que é um clone de Legends Arceus. Pra você ver que os jogos de Pokémon da franquia principal estão tão ruins, que o pessoal faz clone dos jogos spin-offs. Foda, né? Tô triste que meu jogo de Pokémon TCG não abre mais. Se ele tiver muito pesado ou incompatível com o teu celular, Sakura, procura o jogo Pokémon TCG Pocket. É a nova versão do Pokémon TCG. É um pouco mais simplificada, porém, ela roda em quase todos os celulares.
Aqui é a central de informação Pokémon. Mas como eu tava falando, cara, Pokémon ter um concorrente é bom. Eu gosto de ver projetos como PowerWord sendo feito, como PowerWord DS é muito lindinho. Eu gosto de ver Digimon, o novo Digimon Stars, que eu já vi que tem Digimon novo. Tem uma fusão do Kerubimon com o Metal Garurumon, que é muito bonita. Então, tipo, eu gosto de ver os concorrentes de Pokémon, porque quanto mais opções eu tiver, melhor. Só que fã de Pokémon não pensa assim. Fã de Pokémon pensa que se tiver um concorrente de Pokémon, a Pokémon Company vai falir. E aí eles vão perder o jogo favorito deles. Mal eles sabem que Pokémon é a franquia de entretenimento mais lucrativa do mundo. Nada ganha mais dinheiro que Pokémon. A Nintendo poderia operar com perdas, certo? Em prejuízo, por 20 anos. Que só com o lucro de Pokémon ela se mantém. É foda que a maioria do fã de Pokémon não é instruído assim. E fica defendendo todas as atitudes negativas que a Pokémon Company traz pro seu consumidor. Mas enfim, vamos jogar. Vamos parar de filosofar aqui que tá foda. Já pensei demais. Se pá, chat, esse é o game de saideira, tá ligado? Eu tô vendo aqui o tempo, parece que não vai bater muito certinho. Por exemplo, se a área de culinária não tivesse concorrente, como que os sabores da comida iam melhorar? Cara, eu peguei um mapa feio ainda, caramba. Porque toda vez que muda de modo, muda de mapa. Concordo com você, Sakura. Vamos supor, se todo mundo faz pizza de calabresa e ninguém se arrisca a fazer uma pizza doce, não ia existir pizza doce. Volo da Vinci. Pô, é bom pôr a cabeça pra pensar de vez em quando, tá ligado? Eu acho que é porque eu falei, eu nunca vou ser que nem aqueles caras que é fã de Pokémon, que idolatra todas as decisões ruins de Pokémon. Acho que por causa desse pensamento, eu acabo sendo mais crítico. Pô, que eu vi cada atrocidade na internet que tá louco. O pessoal achando os motivos mó bizarro, mó nada a ver pra tentar defender. Perdeu a visão, foi? Prontinho. Um arbusto desses pode salvar, cara. Boas, Asa. Agora esse Scorbunny aqui. Tá bem chatinho querendo pontuar toda hora, tá ligado? Tá realmente conveniente. Tô muito lagado. Ih, café com leite. Tem que ver essa conexão aí antes de jogar, cara. Minha voz já tá indo embora também. Duas horinhas de live e acabou a voz. Eu acho que é porque às vezes eu falo muito alto, me empolgo no assunto. Mas aquela coisa, sempre que eu tô jogando Pokémon, eu tô falando mal das decisões da Pokémon Company, da Nintendo, da Game Freak, então é o padrão, né? É o padrão já, se tornou hábito da casa. A nova temporada de animes vai chegar em abril e parece que vai ter animes interessantes. Cara, eu só quero saber, vai continuar Free Eren? Se continuar Free Eren, tô feliz. Free Eren é um excelente anime de pós-game. Eu classifico o Free Eren como um anime de pós-game. Literalmente a história é, beleza, a gente já venceu o Rei Demônio, e agora? O que que a gente faz, tá ligado? É um anime de pós-game, eu adoro pós-game. Pra mim a parada mais divertida de qualquer jogo é o pós-game. Por isso que eu fico caçando o Shine.
Pra mim, caçar Shiny é muito mais divertido em Pokémon do que fazer a história principal. Porque a história principal de Pokémon normalmente fala: você é o escolhido, você é a criança de 10 anos capaz de um mundo mudar. E eu não gosto dessa temática. Eu só quero viver a minha vida e caçar meus Shinies. Tô vendo o Frieren mais dublado. E eu ainda não vi o último EP. Cara, eu gosto da dublagem de Frieren. Só que quando eu cheguei no episódio, acho que 16, e não tinha mais dublado, eu fui ver em japonês mesmo. Eu não tanquei a abstinência de não ver Frieren, tá ligado? Eu não tanquei, eu falei, eu preciso continuar vendo. Não dá pra esperar, irmão. Parece que vai ter segunda temporada. Mas se tiver, é só em 2026. Ou talvez no final de 2025. Meu medo é que mude de estúdio. Porque o estúdio que fez a primeira temporada de Frieren foi o mesmo estúdio que fez a primeira temporada de One Punch Man. E eles não voltaram pra fazer a segunda temporada de One Punch Man. Meu medo é que mude de estúdio e aí perca toda a qualidade técnica que o Frieren tem. Porque o Frieren é impecável. É impecável, tá ligado? Não tem defeito aquele anime. Alguém dá bomba pro meu Axel, por favor. Tá muito fraquinho. Vitaminas. É só tu pegar, dar vitaminas pra ele todos os dias, fazer exercício com ele, suplementar direitinho, que ele vai ficar forte. Venossauro roubou minha kill. Triste estou. Eu nunca vi um anime fazer tanta falta do que Frieren. E olha que acabou semana passada. Mano, Frieren é muito, muito, muito superior à média, cara. É bizarro. É bizarro pra tu parar pra pensar o quanto Frieren é bom. A história é gostosinha, cara. Tu assiste um episódio mais parado, não precisa ter ação. É bom de acompanhar. Aí um episódio com ação, cara, é maravilhoso. É mais bonito que tomada perto da cama. Fica a dúvida, por que a Sakura fica chamando o Volo de Senhor Ventos? Piada interna. O Rimmel é muito brabo. Cara, eu não posso entrar em detalhes, mas o Rimmel, cara... Ele falou, ah, eu não sou o herói lendário, foda-se, eu vou ser o herói lendário. Tá ligado? Eu não preciso disso, eu consigo sozinho. E o anão, cara, o anão era foda, tá ligado? O anão era foda também. Caía de qualquer altura e não se feria. Foda-se, a gravidade não existia pro cara. Eu tô vendo ainda, eu não dei spoiler, relaxa. Segurando o spoiler que eu tô no EP5. Relaxa que eu não dei spoiler, pô. Relaxa, relaxa. Eu não gosto de dar spoiler porque atrapalha a experiência. E a parada que eu mais prezo numa obra, seja um jogo ou um filme, ou um anime, uma série, é a experiência que a pessoa tem que ter. Tanto é que eu fico muito puto com esse bagulho de leakers, tá ligado? Desde que surgiu leakers vazando informação, porque o pessoal hoje em dia é muito mais ansioso do que antigamente,
fica difícil você se blindar de spoiler. Cara, pra mim não tomar spoiler de Scarlet Violet, eu literalmente não pude pisar no Twitter. E isso que eu ainda tomei alguns spoilers. Tá ligado? Foi bizarro. Não gosto nem um pouco desse bagulho de leakers, de spoiler. Porque atrapalha a minha experiência, como eu falei pra vocês. A experiência é tudo. As memórias que você constrói jogando algo pela primeira vez são muito boas. Assim, direi, isso não foi a decisão mais inteligente que você teve. Longe disso. Tchau, tô com 3%. Ih, rapaz. Vamos ficar com FK. Até outro dia, obrigado por tudo. De nada. De nada pela gameplay. Vai morrer, Crustle. Você vai de base. Já tô level 15 já, rapaz. Eu fiquei conversando sobre Freiren. Eu não vi o tempo passar. Eu não vi a gameplay. Eu não vi nada. Só sei que a gente ganhou de algum jeito, tá ligado? Eu tenho que parar de fazer dano. Tu tava no game? Cara, eu tô muito... Tu tava no game? Caralho, eu não vi nada do jogo. O Riquelme estava no game, cara. Ele estava no game. Como assim? Deixa eu ver o dano que ele fez, cara. Caralho, mano. Ele estava no game. Eu nem percebi, bicho. Vou botar pro menu principal, sim. Caralho, vai. O vento tava jogando automaticamente. Pior que parece que eu joguei melhor do que quando eu penso. Foda. Eu tava ali conversando sobre Freiren, tá falando mal da Game Freak, da Pokémon Company, e jogando no automático. E é isso, tá ligado? Eu acho que eu fui carregado pelo Riquelme e por vocês, tá ligado? Não tenho certeza, mas eu acho que eu fui carregado. Deixa eu mudar de tela aqui. Porque a gente tá no finalzinho da live. Conversar um pouquinho, né? Por que, Freiren? Por que você faz a gente esperar tanto tempo? É muito triste esperar por Freiren, cara. Duvido. Carregado, não? Não, carregado, sim. Não tinha como, não. Cara, a segunda temporada de Freiren é o que me dá um medo, tá ligado? Porque eu não quero que a qualidade caia. Eu não quero que mude de estúdio. E eu não quero, de jeito nenhum, que demore 2-3 anos pra ser feita. Mas, assim, eu quero ela com a mesma qualidade. Então, se ela demorar todo esse tempo, eu vou ter que esperar. Eu vou ter que me controlar e esperar. Mas, por favor, não muda de estúdio. Por favor, não piora a qualidade. Por favor, não vira o que o One Punch Man virou. Não aconteça o que aconteceu com o One Punch Man com o Freiren. Eu acho que é Madhouse o nome do estúdio. Fica com o Freiren dessa vez. Anima esta porra! A gente precisa de mais! Tô torcendo pra tudo dar certo. Ele já viveu muito tempo, pra gente demora muito mesmo, pra ele já não faz nem diferença. Cara, eu não me importo de esperar 2, 3, 4, 5 anos se o que for me entregue for bem feito. Eu estou no hype com o Pokémon Legends EA, por quê? Cada jogo de Pokémon era feito de 4 em 4 anos, até Pokémon Black White. De Black White para XY, a Pokémon Company descobriu que dava para fazer um jogo de 2 em 2 anos, cortando algumas coisas, como a qualidade do jogo. E aí a gente tinha Pokémon nesse ritmo. Pokémon Legends AZ ganhou 2024 como um ano a mais pro projeto.
Ele tem todo o potencial de ser um Black White de novo. De ter qualidade. Por isso eu tenho hype com o Legends ZA. Eu vou ter que comprar a mídia física? Vou ter que comprar a mídia física. Porque não tem mais espaço de memória interna no meu Switch. E mídia física no Brasil, vocês sabem que é caro. Mas eu vou comprar. Eu vou trazer live do Pokémon Legends ZA. Porque eu tenho esperança nele. E se ele for ruim, aí fudeu. Aí acabou a esperança, tá ligado? Aí tomamos no cu. Se ele for um jogo médio pra ruim, aí fudeu. Aí nem penso em Switch 2, nem penso em continuar, tá ligado? Mudo pra um Power de um Digimon e sigo com isso. Vamos aplicar o que Freire nos ensinou. Pô, se a gente for aplicar exatamente o que Freire nos ensinou, vou repetir a mesma frase. Da Freire. Eu poderia esperar mais uma década. Ou duas. Esperar com ela, pô. Elfo não envelhece praticamente. Sakura, já são anos de diferença. Tinha que seguir um anime que ia passar. Cara, ó. Esperar 10 anos, uma década, por uma segunda temporada de Freire é um pouco demais. Certo? É um pouco demais. Mas se viesse com uma qualidade superior, não tô falando igual, tô falando superior à que a gente teve. Se pá, eu esperava. Se pá, eu esperava, com um sorriso no rosto. Já que os anos estão passando muito rápido, aparentemente. Eu pisquei e já estamos no mês 3, tá ligado? Final do mês 3, dia 28. E agora essa live fica datada. Sim, tava na hora de Fullmetal sair do primeiro lugar. É que fanboy de Fullmetal é outro problema, Sakura. Fanboy de Fullmetal não admite que outros animes passem Fullmetal. Eles fizeram um monte de conta de bot pra votar em Fullmetal pra manter no primeiro lugar do My Anime List. Fullmetal tem cerca de 3 milhões de votos. 1 milhão é voto válido, os outros 2 milhões são bot. Fanboy é um problema pra qualquer coisa. Fanboy é uma doença, tá ligado? A pessoa que é fanboy, ela é literalmente a definição de otaku. Saca? Aquela definição de otaku que é aquela pessoa que fica no hiperfoco dela, jogando videogame, lendo mangá, fazendo o que ela gosta, ao ponto de não cuidar mais da própria saúde. Essa é a definição de otaku original. Certo? E fanboy cai muito nessa definição. E disseram que o próximo arco de Frieren vai ser melhor. Se adaptar certinho, com mais qualidade do que a primeira temporada, a próxima parte do mangá é boa mesmo. Eu chuto pela fama que o Frieren pegou, vão lançar um filme antes da segunda temporada. Não, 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 não. Não quero o segundo Boku no Hero, que os filmes destruíram a obra, tá ligado? A animação, o pacing, tudo. Não, Freire não precisa de filme. Se precisar de filme, depois que lançar o anime. Não quero um segundo Boku no Hero. Chega de filme. Caralho. Não aguento mais. Filme pra Boku no Hero, fudeu com Boku no Hero. Filme Demon Slayer foi só um repeteco depois para lançar o filme picado como temporada. Chega de filme! Sem filme! Não! Não! Dois Boku no Hero é fogo. Nem me lembre, Léo. Nem me lembre. Cara, Boku no Hero tá num limbo que eu não sei que fim levou a história, tá ligado? Eu não sei nem o que tá acontecendo mais. Fazer o que, Ventus? É a fórmula que eles têm. É quase do mesmo jeito que aconteceu com o Spy X Family. Problema, que a fórmula só é repetida quando ela dá lucro. Boku no Hero não dá mais lucro. Ninguém mais assiste o anime. Ninguém mais adquire o mangá. Então lançar um filme de Boku no Hero é um tiro no pé.
É pedir pra perder dinheiro, saca? E se o pessoal começar a ver isso, não vai mais ter filme de anime, porque o pessoal vai ficar com medo de ter prejuízo. Assim espero. Calma aí, Darkzinho. Calma aí, Darkzinho. Segurou. Eu mesma parei de assistir, então. Concordo com você, Sakura. Eu parei de assistir, eu parei de acompanhar o mangá, eu nem acompanho mais os spoilers. Eu tava me arrastando, falando, não, cara, eu comecei, agora eu vou até o fim. Mas, cara, Boku no Hero não vale a pena, não. Não vale, não vale. Bom, chat, chegamos ao final de mais uma live. Espero que tenham gostado. Voltamos, chat, voltamos, porra. Agora vamos ter live melhor. Certo? Vamos aumentar a qualidade dessas lives. É o mesmo padrão de todo fim de live. O famoso combo Triple C, curtir, comentar e compartilhar. Pra quem não me conhece, eu sou Volo Vento, Espírito do Vento e também VTuber. Faço live de segunda a sábado, das 8 da noite até as 10, com exceção da quarta-feira e do domingo, que são meu dia de descanso, certo? Que eu tenho que gravar shorts também, né? Minhas redes sociais é @voloventos em todas, mas elas também estão na descrição da live pra quem quiser seguir lá. E exclamação Discord, vocês... Vocês têm acesso ao servidor do Discord, onde eu fico lá um tempo, converso de vez em quando. Confesso que eu não vou muito no servidor do Discord, mas eu vou tentar melhorar isso. Até amanhã, sexta-feira, onde eu não sei o que eu vou trazer de live. Eu tô totalmente sem calendário, eu tô no improviso, mas amanhã a gente tem live ainda. Então eu vou dar um jeito, vou bolar alguma coisa. Até amanhã, fui.